Não sei se está direito, se não. Boa tarde, pessoal. Bora. A piscar. Como diz um amigo meu, está piscando, está gravando. Grande verdade. Bora lá. Com som e tudo. Está a piscar, está a gravar. Vai tirar aqui com estas coisas. Bora lá então lavar aqui isto. Instalar aqui a piscina que está ali. Está ali. A água está a sair quente. A aguinha está a sair quentinha. Já está aí quieta, não se começa só com coisas. A água nem sequer aí chegou. Já está a ver com coisas, não sei para quê. Está da cadela. É mesmo. Ui, está me aleijando.
Isso. Estamos caídos para a suja. Sorry. Desculpa lá se eu tapei a imagem. Fica melhor das intenções. Agora o fundo é este. Agora o outro acessório está aqui. Vamos agora pôr isto aqui na ponta disto. Oh boy. Isto não é nada bom. O compressor é fraco, muito fraco este compressor. Esquece. Ups. Tinha ali um pequeno esticão.
quase, quase. Tá lixado. Demora muito tempo a encher. O compressor é fraco. Já demora muito tempo a encher. A parte baixa já está. Ou quase. Mexendo aqui à maneira. Pequena, mas prontos. Não sei se ele tem algum furo, se não, por baixo. Talvez tenha, talvez não. Não sei se ele tem algum furo por baixo, se calhar tem. Se calhar tem. Thank you.
Aqui deste lado para filmar aqui melhor. Prontos. Pôr um bocadinho mais fraca, está muito forte. Desenrolou-se quase toda. Pronto, agora só deixar de encher para se fazer então uma limpeza. Espero que tenham gostado e até outro. Aqui está o compressor que encheu isto, encheu a piscina, o acessório. Usado este. Mais grosso. Mais fino. Mais grosso. Como podem ver. E uma pistola de ar. Tá tudo. Bye-bye.